Uptime is not just about keeping the truck on the road to make money. It can also be a matter of life and death for both the driver and the cargo. A sudden, unplanned stop in a remote location can be devastating when transporting livestock, for example. Let's go to the outback in the southern part of Brazil and hear a true story from Emerson Barden, who transports livestock all year round, even on Christmas Eve. Como há 13 anos já nesse serviço de caminhoneiro no boiadeiro, gosto muito. Então já teve vários atoladores, mas o que mais me marcou foi no dia 24 de dezembro, véspera de Natal do ano de 2004, que eu entrei numa estrada com muito barro e atolei o caminhão e ele ameaçou virar. Daí não tinha o que fazer. Primeira coisa que me lembrei, corri, abri os portões e soltei o boi pro mundo. Tava chuva e muito barro. Daí eu não pude mais ir, o caminhão começou a ladear, o movimento do gado ameaçou virar o caminhão, eu abri os portões e soltei o gado pro mundo. Esperei vir pessoal para me ajudar, arrumar o campeiro, o trator. Os campeiros reuniram o gado de novo, levamos numa estância mais adiante e esperei o trator vir para tirar o caminhão. Aí depois disso cheguei em casa, o Papai Noel já tinha vindo. Então tudo deu certo no final. Real people, real stories. Bye for now.